Olá galera, mais um vídeo aqui pro canal com a Montana aqui 2011, né? Com 100 mil quilômetros registrado em odômetro. Pessoal, esse carro tá batendo biela, né? Mas o que acontece aqui, né galera? Eu já retirei aqui, ó. E aqui ó, tá com folga, o virabrequim tá com folga axial, tá? Mas é a pior doença no motor, é a folga axial, tá galera? Porque o que acontece, ó, quando você pisa na embreagem aqui, ó, isso é o pessoal que fica demorando muito para trocar a embreagem, é o sistema hidráulico, então você não percebe que tá pesada, tá? E quando você pisa na embreagem, ele empurra o virabrequim, tá? Para frente do motor. E acaba dando essa folga aqui, ó, comendo o virabrequim, comeu a lateral do virabrequim aqui, pessoal, ó. Isso aqui precisa ver se vai ter retífica, né? Ó. Essa aqui, ó, comeu a lateral do virabrequim. Ó. Se você pegar essa biela aqui, ó, não tem folga, né? Mas essa aqui, ó, comeu a lateral todinha do virabrequim, beleza? Então assim, ó, pra vocês que tem aí esses motores da GM aí, ó, tomar muito cuidado, troca a embreagem aí na data certa aí, no tempo certo, aliás. Não usar muito tempo a embreagem, para vocês não ferrar. E outra dica aí é tirar o pé da embreagem, galera. Colocou ali a marcha, tira, porque vocês pode ter um problema aí, né, de folga axial aqui. Esses motores aqui eu já peguei muitos, tá? Com folga axial. Então a folga axial desse motor aqui, pessoal, é entre 7 e 24 centésimos, tá? Então a folga é bem pouca mesmo, mas aqui já tá demais, exagerado, ó. Às vezes a gente retira aqui, ó, quando vai chegar na retífica, o virabrequim tá condenado, tá? E como que funciona a folga axial, né, pessoal? A folga axial, ela vai abrindo o virabrequim. Por quê? Toda vez que o motor lá vai estar em alta rotação ali, e quando tu pisa na embreagem, ele fica fazendo assim, ó, jogando o virabrequim para frente, para trás, para frente, para trás, onde vai ovalizando ali, se desgastando, na verdade, o cilindro, tá? Então, quando você vai abrir o motor, ali muitas vezes seu motor já sofreu um desgaste muito grande ali nas camisas ali, né? Ele vai trabalhar a lateral ali e vai se desgastando, tá? E as outras peças também aí pode sofrer um desgaste aí prematuro, beleza? E esse aqui já tá batendo biela mesmo. Então a folga é excessiva. Eu retirando aqui, ó, a bronzina dessa biela aqui, não tá tão gasta as bronzinas, lógico. Quando você faz, né, faz a retífica, tem que colocar bronzina novas, todas as bronzinas novas, né? Então aqui vai ter que ser retirado, né? Provavelmente eu não precisa levar para retífica para ver se virabrequim aqui vai ter retífica, tá? Porque às vezes tem que comprar um eixo novo e colocar o eixo do virabrequim, beleza? Aqui tem folga excessiva, tá? Já comeu muito aqui, né? O vira. Então aí precisa ver direitinho aí pra a gente dar continuidade aqui nesse serviço desse motor da Montana 1.4. Beleza, galera? Só uma dica aí pra vocês aí, tá? Motor aqui rajando as bielas aqui. Você acelera e já dá uma rajada, né? Então é isso aí. Agora eu tirei o kart aqui só pra ter a certeza, né? Mas eu já vi aqui a folga axial, né? Tem bastante folga, né? Já tá acima do limite. Então aí não tem o que fazer, é abrir esse motor aí e como ele já tá com 100 mil km, né? A gente não sabe como é que tá ali a ovalização das camisas, né? Do cilindro, né? Então o correto mesmo aqui é abrir e já verificar tudo. Cabeçote, né? Esse carro já tá falhando, então tirar o cabeçote fora, levar para retífica, fazer o assentamento de válvula e verificar algumas coisas mais aí pro carro sair bacana, né? Que é um carro de trabalho, não pode ficar fazendo um serviço meia boca, né? Gambiarra. Então tem que fazer um serviço de qualidade. Então é isso aí, galera.
um vídeo aí só para mostrar para vocês, tá? Quem gostou, dá um like, compartilhe nas suas redes sociais, se inscreva no canal. Tá sempre tendo uma dica aí para vocês. Beleza? É isso aí, galera. Aquele abraço.